pessoal, beleza? Tamo de volta com mais um vídeo. PlayStation. Corre, pessoal, mais um jogo grátis para esse final de semana, hein? Do dia 3 até o dia 5. O jogo é grande, hein? Bora lá? Oh, meu Deus! Que beleza! Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então, pessoal, o jogo que vai estar disponível é Watch Dogs Legion, né? Essa informação foi passada aqui pelo canal do YouTube da Ubisoft Latino-Americana, hein? Sabia, não? Muito bacana, vai estar disponível esse final de semana. Bora baixar, né? É isso aí! Beleza? Vou deixar o link na descrição do vídeo. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha, inscreva no canal. É nóis, Alan! PlayStation! De todo o povo brasileiro...